Aqui tem pressão, hein? Isso aqui é grau. Tá bom. Tá bom. Oi? Tá fazendo, tá pronto. Pode ser, gente. Qual o seu chassi preferido? Oi? Chassi. Chassi, mano. Eu não tenho preferido não, eu pego qualquer um. Manja não? Não, eu pego qualquer um. Ah. Eu sou mais desse série 21. Hã? Sou mais desse série 21. Ah. Porque é, eu subi dois. Esse aqui é 17-22. Oi? É. Eles pula menos e... É melhor só mais do que eles pula menos. É. Aí tem uns amigos meus lá que a gente grava. Aí tem canal lá também. Oi? Lá no Santa Paula tem um pessoal aqui. Ele mais dois, né? É, o Vitor lá, o moleque lá. Eles gravam lá. Chassi preferido é aqueles que rodam na 411, sabe? Os mid, os menorzinhos. Ah, sei. É aquele lá, é 1418, aquele lá. É porque o pessoal gosta dele, porque ele vira em qualquer lugar. E ele peira o escapamento, ele ronca bastante. É, eles também são bons. Eu peguei um que tinha acabado de fazer um motor, tá bom, sabe? Ah. 2097. Ah, o 2097. É igual o 2093, aquele ali, o bicho é o que mais ronca, assim, o escapamento. Aí eles vão aposentar esse ano, né, vai? Aí ano que vem acho que chega carro novo. Chega. Porque era pra ter chegado, só você não tá nesse negócio. Da pandemia, é. Mas esses aqui é os melhores. Esses são. O Zip 3 também, o bicho tá bravo, sabe qual que é? Vamos. Zip 3, 22. 22, 30, 22, 20. É, então tem que ter mais manutenção, né? É bom. Mercedes é bom.
Aí meus amigos, a gente fica falando assim, giro alto que nós gosta. Acelerando a marcha. Eu gravo o trajeto lá nos ônibus, né? Gravo movimentação. Gravei já no centro, no São João. Gravo vários lugares. Tudo as empresas. É, até agora só gravei na Vila Galvão. Aí eu mais pra frente quero gravar mais. Thank you.
Grava num simulador lá, de um computador, que é o MSI. Que é o MSI, ele é bem real. Tem uns ônibus assim. Aí eu já. Ele é simulador de ônibus. Aí tem manual, tem tudo. Da hora. Hoje à noite, quando eu chegar em casa, eu vou entrar lá pra ver. Demorou. É, eu gravei dois vídeos lá de MSI. Aí eu sento a madeira também.
né? É cheio de sistema, né?
gente desceu, da série 20. Ah, tá. 20, 70, 28. Aí agora só tem na aviação urbana lá. Os últimos, né? Série 20, né? Isso. A pandemia foi a gota d'água pra ele. Eles ali é o mesmo motor que esse aqui. Tudo aqui é mais com cola.
você, meu filho. Isso é, motor. Vou parar aqui, ó. É isso. Thank you.
Thank you.